Ok, saudações. Meu nome é Ricardo Machado e essa é a nossa primeira aula da disciplina de Segurança, Salvatagem e Primeiros Socorros, aqui do quarto ano do curso de Técnico de Recursos Pesqueiros do Campus Macau, do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Rio Grande do Norte. Tá? Então, acho que vocês não me conhecem, talvez alguém já tenha feito algum curso FIC, né, presencial ou remoto também, que a gente ofereceu alguns agora. Durante a pandemia, mas o objetivo da nossa disciplina aqui realmente é a preservação da saúde, tá? Então, claro, adaptada, né, direcionada para a profissão do técnico de recursos pesqueiros, mas muitas coisas são comuns a outras profissões, tá? Então, vou abrir aqui já um slide para mostrar aqui, apresentar a disciplina, tá? Dizer para vocês, gente, que é difícil, né, a gente fazer aqui no remoto, mas vou melhorar a iluminação aqui. Mas vai dar certo, tá? Deu certo já com a turma do técnico de química e a gente estruturando direitinho dá. É uma pena a gente não conseguir fazer as práticas, tá? Que a gente sempre faz, você já deve ter visto, aí os colegas já devem ter comentado com vocês, né? A prática de extintores de incêndio. A prática de salvatagem lá na piscina, o uso do colete salva-vida, e também prática de primeiros socorros, né? Mas aí no futuro, quando a gente voltar, eu posso chamar vocês para participar de alguma aula dessa em outra turma, tá? Se vocês quiserem praticar aí. E durante também as semanas de prevenção de acidentes aí, ou na semana de Expotec, aí a gente faz também, pode fazer alguma aula, uma oficina com essas práticas, tá? Então, deixa eu abrir aqui o slide só para apresentar a disciplina. Se alguém quiser falar, pode abrir o microfone, tá, gente? Ou falar aí pelo chat, eu estou vendo aqui o chat. Pode me interromper se precisar, tá? Deixa eu achar aqui a aula 1. Cadê você? 5, 4, 3, 2. Acho que eu fechei. Só um momento. Ah, tá aqui. Ok. Deixa eu carregar minha tela aí, ver se alguém me diz aí se está vendo a tela. Estão vendo a tela? Pode falar aí no chat. Pronto, para quem chegou, né, agora, já coloquei de novo aí no chat o formulário da frequência, tá, da presença. Ó, gente, como é que vai ser a nossa disciplina, tá? A gente tem uma carga horária que a gente vai estar precisando vencer, né, aqui no ensino remoto, de maneira a gente fazer 8 aulas por semana, tá, 8 horas aula por semana. Então, como é isso? Essa aula de hoje já vale 2 horas a aula. Tá, a gente vai até fazer um intervalo, inclusive, de 15 minutos, né? A direção aí me pede isso, porque está no regulamento do ensino remoto. E depois a gente volta no segundo momento aqui, tá? Então, essa de hoje vai valer 2 horas aula. E cada atividade que vocês forem fazendo lá no Google Sala de Aula vale mais 2 presenças, tá? Mais 2 horas aula, que dá 1 hora e meia de relógio, tá? Então, como é que estão essas aulas gravadas? Não sei se vocês já conseguiram entrar lá. Toda atividade, quase toda atividade nossa aqui vai ter uma gravação de uma aula e um questionário para vocês responderem, tá? E a gente vai ter alguns momentos que vai ser só um questionário sobre aquela matéria, sobre algum segmento da matéria, tá? Que eu chamo de teste, tá? Então, esses questionários aí vão ser atividades que vocês vão fazendo, vocês podem repetir elas, tirar nota baixa, pode fazer de novo, tá? Vai sempre valer a nota mais alta. E esse teste, que seria sobre um conteúdo que eu vou dizer qual é, né, a cada semana aí, aí você só pode fazer uma vez. Tá? Então, mas você resolvendo as atividades, já vai estar estudando para fazer esse testezinho aí. Tá? Normalmente 5 até 10 perguntas. Tá? Perguntas objetivas, marcar a verdadeira lá. Tá? E no mais é esse sistema, tá? Toda semana a gente vai estar publicando as atividades. Na segunda-feira a gente faz essa aula síncrona aqui, essa aula ao vivo, que vai ser uma revisão do conteúdo da semana. Na verdade, eu vou adiantar o conteúdo da semana, tá?
Então, hoje a gente já vai ver todo o conteúdo dessa semana aqui nessa aula. Boa tarde, chegou agora o Pedro, Leonardo, né? Monique, José Arthur, boa tarde. Então, a gente já vai ver aqui hoje, dar uma passada, um resumão aí, e discutir também já essa matéria da semana. Aí, durante a semana, vocês vão acessando as atividades lá no Google Sala de Aula e assistindo o vídeo, vai ter um vídeo para cada atividade, e respondendo, tá? É bom vocês irem anotando as notas também, para ver se realmente fizeram, como é que vocês estão indo no andamento aí da disciplina, tá? E à medida que forem surgindo dúvidas, vamos tirando aqui nessa aula de tempo real. E também a gente vai ter o CA, tá? O Centro de Aprendizagem, que é na segunda-feira de manhã, às 11 da manhã. Tá? Então, para tirar dúvida, para quem está com algum problema aí na resolução das atividades, tá? As tarefas vão ficar abertas, tá? Até o final da disciplina. Tá? Mas eu preciso que vocês não deixem acumular, né? Porque senão depois vocês vão aí se afogar aí num tsunami de matéria para conseguir resolver tudo. Certo? Então, vamos fazendo, à medida que for acompanhando aqui a aula, vamos fazendo. Eu sei que vocês têm as outras disciplinas, né? Que são bem trabalhosas também. Mas dá para resolver, tá? As outras turmas conseguiram aí. Não tiveram grandes problemas, tá? Tive aqui uma reprovação nessa disciplina, porque a pessoa realmente desistiu do curso, não só da disciplina, desistiu do curso. Tá? Então dá para fazer, não tem nada complicado, nem tão exaustivo, não, né? Tá? A vantagem aqui é que se a aula tiver chata, você pode dar um pause no vídeo, vai tomar um cafezinho, volta, assiste mais um pedacinho, né? E assim você vai fazendo. Se não entendeu, passa de novo a aula, né? Não pôde naquele horário, faz em outro horário. Então, temos algumas vantagens aqui do ensino remoto, né? O que que a gente perde, né? A gente perde aquela convivência de sala de aula, as tiradas de dúvida que a gente pode ter nos intervalos, no corredor, as outras conversas, né? A questão de pertencimento a um grupo. Mas como vocês já estão no quarto ano, vocês já vivenciaram 3 anos disso tudo, né? Então, o prejuízo não vai ser tão grande assim também. Vocês podem se integrar através aí também dos grupos de vocês aí no WhatsApp, outros caminhos aí, né? Tá? Vou estar sempre à disposição. Vocês podem me chamar no grupo, no nosso grupo de WhatsApp, ou chamar no privado também, tá? Se é uma coisa que não interessa, se alguém pedir, ah, professor, eu queria saber que nota eu tirei na atividade 5, aí é melhor no privado, né? Não vou colocar isso no grupo, porque só interessa para você, não interessa para os colegas. Certo? Então, como vai ser a nossa disciplina? Ó, segurança do trabalho, salvatagem e primeiro socorro. Segurança do trabalho é a promoção da saúde. Tá? Salvatagem é a questão de sobrevivência no mar e primeiro socorro são as intervenções que a gente pode fazer antes de chegar no hospital. Muitas situações que não dá tempo da gente chegar no hospital. Tá? Tudo isso, claro, interessa para o técnico de recursos pesqueiros, porque vocês podem estar trabalhando longe de recursos, né? Vocês podem estar trabalhando dentro de uma embarcação, ou num lugar remoto, né? Então vai ser importante essa questão da salvatagem aí, da sobrevivência e também dos primeiros socorros, né? E a segurança do trabalho para aquelas atividades de rotina, né? Antes que aconteça o acidente, a gente está tomando as medidas de precaução. Ah, então, o que que a gente vai ver nessa parte de segurança do trabalho? A prevenção de acidentes, de doenças do trabalho, né? A questão do conforto no ambiente de trabalho e a prevenção de incêndio. Na parte de salvatagem, de sobrevivência no mar e técnicas de resgate. Ah, a gente pode ver também um pouquinho de radiocomunicação aqui na salvatagem. Vocês veem isso também com o professor Marcos Macedo, né? Acho que o professor Paulo Vitor também. Essa questão aí da comunicação, a gente pode ver um pouquinho aqui para comunicação de segurança do trabalho. Né? E os primeiros socorros, a questão do suporte básico à vida, né? Massagem cardíaca, imobilização, fraturas, queimaduras. Então a gente vai ver isso basicamente nessa ordem aí, não necessariamente nessa ordem, mas provavelmente nessa ordem, tá? A gente pode adiantar alguma coisa ou outra aí, mas vai ser nessa ordem. Então, o que é segurança? Segurança é o conjunto de meios que a gente vai estar utilizando para promover saúde.
Claro que isso no ambiente de trabalho, né? Então, o controle de ruído, o controle de calor, o controle de condições que possam gerar acidentes, tudo no ambiente aí de trabalho, né? Aqui no Brasil, a gente tem uma seguradora, né? Que ela é estatal, ela é do governo, né? No mundo desenvolvido, entenda-se aqui o hemisfério norte, né? As leis exigem que as empresas façam um seguro privado. Aqui no Brasil, o nosso seguro é público, é o INSS. Nossa seguradora. Então, através dos órgãos de fiscalização do trabalho, o governo vai fiscalizar as empresas para que ela não use esse seguro, né? E se acidentem menos pessoas possível, né? Menor número de pessoas possível. Aí o Brasil é um grande recordista aí de acidentes de trabalho, já melhorou bastante, mas a gente já foi campeão mundial de acidente de trabalho. Já melhoramos, tá? E ainda temos muito a melhorar. Então, olha só, você se sente seguro? Olha só essas pessoas aqui, será que elas estão se sentindo seguras? Acho que sim, né? Senão elas não estariam aí. Mas tem duas maneiras de eu me sentir seguro. Uma é eu não ter noção do perigo, esse amigo ali que está de mão no bolso, ali fazendo aquela foto para botar nas suas mídias sociais, né? E outra maneira de eu me sentir seguro é eu conhecer o risco e estar protegido e treinado, né? Então, os outros amigos ali estão se sentindo seguros, estão realmente seguros. E o outro amigo ali, turista, né? Ele está se sentindo seguro, mas não está seguro. Esse vídeo aqui, não vai dar de a gente estar passando aqui. Boa tarde, chegou o Everton agora. O Everton que chegou, vou colocar o link da chamada aqui, Everton, ó, no chat, tá? Deixa eu voltar para a apresentação aqui. Mas esse vídeo aqui é uma laje, ó, que o funcionário está quebrando a laje com o britador e ele cai, né? Então, assim, como acontece um acidente desse, né? Como é que a gente poderia prevenir um acidente desse? Será que foi o funcionário ali que foi burro, né, de fazer esse serviço, de cortar o piso onde ele está apoiado, né? Vamos ver, né? Tem três maneiras de a gente promover segurança, né? Na verdade, a segurança é que promove a saúde, né? Mas tem três maneiras de a gente estar gerando um ambiente seguro de trabalho. A principal é a gente trabalhar no projeto do trabalho, mas nem sempre isso é possível, né? Normalmente as empresas começam aqui nesse vermelho aqui, ó, que seria eu compensar as perdas. Já aconteceu o acidente e agora como é que eu vou fazer para indenizar esse acidentado, né? Pensei que tinha caído, não, é uma pessoa pedindo permissão para entrar. Deixa ela entrar, vou colocar o formulário de novo de chamada. Deixa eu voltar para a apresentação, só um momento. Aqui. Então, ocorrido o acidente, a gente vai tratar com medidas corretivas para evitar que aconteça outro acidente, né? Outra maneira de trabalhar a segurança é aqui no amarelo, é a gente trabalhar prevenindo o acidente antes que ele aconteça, antes que a doença, o acidente aconteça. A gente trabalhar aqui no preventivo. Por exemplo, já tenho lá um ruído no meu ambiente de trabalho. Então, antes que a pessoa fique surda, vou usar lá o protetor auricular. Tá? Então, isso a gente chama de preventivo. A gente vai controlar os riscos que já existem. E a maneira mais sofisticada. Opa, só um pouquinho, Everton. Vou liberar ali, só um pouquinho. Outra maneira mais sofisticada aqui. O Everton está pedindo para liberar o formulário de frequência. Eu vou fazer. É eu trabalhar no proativo ou preditivo, quer dizer, antes de inventar o trabalho, antes de projetar a empresa, o novo processo de trabalho, a nova máquina, a gente já está eliminando os riscos já nessa fase de projeto. Deixa eu dar uma olhadinha só na frequência aqui, para a gente liberar, vamos ver o que aconteceu. Dar uma resposta. Passando. Pronto, Everton, tenta de novo ali. Acho que agora consegui liberar. Aqui a apresentação. Ok, então o corretivo seria isso, ó. Furei o meu olho, né? Voou uma fagulha no meu olho. E de hoje em diante a gente se conscientiza a usar o óculos. A empresa vai comprar o óculos, treinar as pessoas para de hoje em diante usar o óculos, fiscalizar o uso do óculos, punir a pessoa que não quer usar, né?
Então, esse seria o corretivo. Leva a pessoa para o hospital, né? Faz o tratamento do olho dela. Isso seria o corretivo. O preventivo é isso aqui, ó. Já estou vendo que pode sair uma faísca no meu olho. Então, a gente já implanta o óculos, tá? Já implanta o uso do óculos antes de ferir. Nunca ninguém se machucou aqui desde 1900 e minha avó era bonitona, né? Que a gente trabalha aqui, nunca deu nada. É, mas vamos botar o óculos antes que dê. E o preditivo seria esse aqui. Opa, só um momento. Para entrar. Aí. E. Pronto, quem entrou agora, por favor, já vá lá no chat e responda a frequência. Aqui, só um momento. Vou voltar aqui para aula. Então, o preditivo seria isso, seria o projeto, né? Então, o patrão lhe chama e diz, ó, vamos construir um novo depósito, veja o projeto. É, a ideia dele é fazer a pessoa carregar peso assim, né? E a ideia do profissional de segurança aqui, né? Tem uma ideia melhor, ó, vamos já usar um carrinho. Então, claro, para evitar a doença e o acidente de trabalho, tem que controlar o que a gente chama de risco. Riscos no trabalho, tá? É a probabilidade de acontecer aquela determinada coisa, né? E a gente tem riscos de várias naturezas aí, como a gente vai estar estudando no decorrer da nossa disciplina. Então, corretas instalações, treinamento, né, capacitação continuada, procedimentos seguros de trabalho. Eu não sei se algum de vocês tem um irmão menor e já teve que ensinar o irmão a usar aquela sanduicheira para fazer torrada, né, misto quente, torrada. Então, imagine ali um menino de 7 anos tendo que aprender a fazer aquilo. Então, assim, eu tenho que ensinar para ele como é o procedimento seguro. Olha, primeiro bota o pão aqui, depois você liga na tomada. Na hora de tirar, tem que tomar cuidado para não queimar o dedo aqui. Né? Tira, bota no pratinho. Pode usar uma luvinha ali, aquela luvinha de pegar coisa no forno. Né? Ao botar o negócio na tomada ali, o plug, não põe o dedo no amarelinho, senão você vai tomar um choque, vai se lascar. Né? Então, assim, eu tenho um procedimento seguro de trabalho e capacitar as pessoas para isso. De preferência, eu tenho uma instalação adequada também. Já tenho uma proteção contra choque elétrico na minha tomada, tenho uma proteção contra queimadura já na minha máquina. Ah, também posso ter que usar os equipamentos de proteção, aqui o EPI, equipamento de proteção individual, ou os equipamentos de proteção coletiva, por exemplo, um exaustor, um telhado que vai evitar que o sol bata na minha cabeça, né, que chova na minha cabeça, um piso antiderrapante, o EPC. E o EPI é aquele de uso individual, óculos, máscara, luva. Também a vacina, né, imunização, vestimentas adequadas, o traje profissional, né? Então, são várias coisas que a gente pode estar detalhando agora aqui, ó, como o projeto do trabalho, o uso de equipamentos, a planta do ambiente de trabalho, a sinalização, os procedimentos seguros, né? Jamais fazer manutenção com a máquina em funcionamento. Jamais pipetar o ácido aqui com a boca, né, na pipeta. Quem faz manutenção elétrica é o eletricista, não é qualquer pessoa. Os equipamentos de proteção coletiva aqui, no caso, esse aqui é um exaustor, né, para estar melhorando a qualidade do ar. A capela química para estar succionando o produto tóxico para fora do ambiente de trabalho. Amortecedores de vibração e de ruído para a base das máquinas. Absorvedores de ruído aqui, a espuma acústica, né? Também o EPI, os equipamentos de proteção individual, proteção para os olhos, proteção para os pés, proteção respiratória. E tudo isso tem que ser especificado num programa, que a gente chama de Programa de Prevenção de Riscos Ambientais. Esse ano, agora de 2020, ele está mudando o nome para Programa de Gerenciamento de Risco. Tá, mas esses programas aí ainda estão válidos enquanto a gente não substituir pelo novo. Os programas de prevenção de riscos ambientais, que ele trabalha em algumas frentes aqui, ó. Você tem que antecipar o risco já na fase de projeto. Aqueles riscos que existem, você tem que reconhecer que ele existe e fazer uma avaliação desses riscos, né? Mensurar lá o ruído, mensurar lá o calor, ver o produto químico, ver a condição de risco de acidente, né? Fazer o que a gente chama de avaliação.
Se eu não reconhecer o risco, jamais eu vou fazer uma avaliação. Tá? Então, a primeira fase é um reconhecimento do que já existe, e aí vou avaliar realmente quanto de dano aquilo ali pode causar, e qual é a natureza desse risco, né? E aí, finalmente, eu vou controlar. Tá? Pô, tem um barulho aqui, será que esse barulho faz mal para a saúde? Vamos mensurar esse barulho. Se ele estiver acima do nível permitido, a gente aí vai projetar o controle. Posso usar um EPI, posso usar um isolamento acústico, posso isolar na própria máquina. Tá? Então, eu tenho esse reconhecimento que é a identificação, vou fazer uma avaliação que pode ser qualitativa ou quantitativa. Quantitativa vem de quantidade, tá? A gente está mensurando realmente quanto que tem de ruído, quanto que tem de calor. E algumas coisas são qualitativas. Tá? Um pouco difícil alguns agentes da gente estar quantificando. Então, mas a análise qualitativa também é boa, tá? Também dá para se fazer. E o controle pode ser na própria fonte, na propagação ou na pessoa. Tá? Então, a gente vê agora com a pandemia, né, a gente tem aí um risco biológico. Então, assim, você poderia proteger na fonte. Posso eu isolar os contaminados? Estou protegendo na fonte. Mas como eu não tenho como identificar todos os contaminados do mundo, eu vou ter que trabalhar na propagação. Então, higienizar os ambientes, restringir acesso. E, por fim, na pessoa, usar máscara, lavar a mão com álcool gel, né, tomar banho, trocar de roupa, evitar realmente aí o contato em ambientes com muitas pessoas, né? Então, o controle pode ser de várias naturezas aí. Tá, essa primeira parte, então, e é um geralzão sobre segurança do trabalho. Quem chegou atrasado, não se assuste, né? Meu nome é Ricardo Machado. A gente está tratando aqui de segurança do trabalho, salvatagem, que é a sobrevivência no mar, e também os primeiros socorros, tá? Então, esse primeiro slide aqui foi um geral sobre segurança do trabalho. Vamos já para o segundo aqui. A gente vai fazer a aula em dois momentos, tá? Quem chegou tarde não acompanhou. Daqui a pouquinho a gente vai fazer um intervalo, tá? Às 14h45, a gente faz um intervalo de 15 minutos. Deixa eu compartilhar outro slide aqui para vocês, que é a questão da higiene do trabalho. Está falando de pandemia também, né? Então vamos ver aqui a higiene ocupacional. Vai abrindo aí. Acho que agora estão vendo, né? Alguém dá um. Me diz aí se está vendo o slide escrito higiene ocupacional. Pode escrever aí no chat rapidinho. Estão vendo, né? Ok, beleza, Gabriel, obrigado. Ó, gente, essa aula também não comentei com vocês, mas a gente está compartilhando a aula com os dois quartos anos, tá? O 1V e o 2V, tá? Então, aí na lista de chamada, tá aí no chat, vou colocar de novo. Você pode. Diga qual é a sua turma, tá? Para eu separar aqui. Certo? Então. O que seria a higiene ocupacional? Quando a gente lembra de higiene, a gente pensa logo em higiene pessoal, né? Lavar a mão, tomar o banho, escovar os dentes. Mas essa aqui não, essa daqui é a higiene do ambiente de trabalho. Tá? Não só do banheiro. Tá? A gente se lembra também muito do sanitário, né? Mas essa higiene ocupacional é onde existir pessoas trabalhando, inclusive o banheiro. Tá? Eu vou ter que ter o cuidado de controlar esses três grupos de risco. Tem um filminho aqui da Fundacentro, que eu coloco como um vídeo complementar lá da atividade. Mas são esses três grupamentos de risco aqui: físico, químico e biológico. Então, o químico é fácil, né? São as substâncias tóxicas aí. O biológico, mais ou menos fácil, mas são os micro-organismos que causam doença. E os riscos físicos, as pessoas confundem com esforço físico. Na verdade, aqui não, esse físico aqui vem da física, lá do professor Raoni, né, do professor João, pessoal da física aí, que é a ciência que estuda as energias, né, a energia em si, né. Tá, então, risco físico tem a ver com ruído, com calor, pressão, radiações, a gente vai estudar eles, tá. Daqui a pouquinho a gente vai ter uma aula para cada risco desse, né, essa daqui vai ser uma geral ainda,
que hoje é o nosso primeiro encontro, né? Então, os físicos são esses gerados por agentes, né, que transferem energia para o nosso organismo. Então, o caso aí do ruído, da radiação ionizante, aquela que provoca a ionização, né, o desequilíbrio dos nossos átomos. Também as não ionizantes, como o raio laser, o ultravioleta, né, o infravermelho aqui. Caso do calor, o frio e o calor, né? O calor é uma radiação não ionizante, mas a gente trata ele em separado, que ele é uma radiação bem característica aqui. E o frio, que vai afetar, claro, a temperatura interna do nosso corpo, e a gente precisa estar sempre a 37 graus Celsius dentro do nosso corpo, né? Se não tiver, começa a bater catolé, tá? Meu organismo começa a reagir. É, ter que gastar mais energia para manter essa temperatura e, claro, a gente pode adoecer. Tá? Então, aqui a coisa do mergulho, das pressões anormais, tá? Pressão hipobárica abaixo da atmosférica e hiperbárica acima da pressão atmosférica, o caso do mergulho, tá? E do uso do ar comprimido também, em tubulões de ar comprimido. A gente vai ter uma aula só sobre isso aqui, porque na área de recursos pesqueiros interessa. A gente tem umas técnicas de pesca que envolvem mergulho, né? Também técnicas de manutenção de embarcações que envolvem mergulho. Então, interessa para vocês ver isso com mais detalhe, tá? Você vai ver. Acho que já na semana que vem. Os riscos químicos aqui, aquelas substâncias que podem causar mal para a saúde, as poeiras, né? Que a gente acaba chamando de aerodispersóides, né? Tá? Então, a poeira de material mineral, por exemplo, a sílica, poeira de madeira, poeira vegetal, poeira de milho, poeira de feijão. Tá? A gente chama isso aí de aerodispersóides. Tem também os fumos, que também são aerodispersóides sólidos, né? Mas o fumo ele é originado da fusão do material que normalmente é sólido. Então, você funde ali o aço, por exemplo, num processo de soldagem. E aí vai gerar lá uma partícula, quando ele solidifica novamente, gera uma partícula que é chamada de fumo. Tem também as névoas, que aí sim é um aerodispersóide. O que é um aerodispersóide? É um particulado que está suspenso no ar. Tá? Nesse caso da névoa, é um particulado líquido. Então, de onde é que ele surgiu? Ele surge de um material líquido que eu vou pulverizar no ar. Por exemplo, uma pistola de pintura, a pulverização de agrotóxico, tá? Então, isso a gente chama de névoa. E ainda existe a neblina. Aqui no Rio Grande do Norte, o pessoal chama chuva de neblina, né? Está neblinando quando é uma chuvinha fraca, né? E, realmente, a neblina é você entrar numa nuvem, né? Então, é aqui quando o material, ele parte do vapor para o líquido, tá? Então, por exemplo, essa neblina aí, é a neblina de água mesmo, né? Mas eu posso ter neblina de vapor de gasolina, neblina de vapor de querosene, de outras substâncias aí que não são combustíveis também, geradas a partir da condensação. Tá? Tem o gás ali, o vapor do material, e aí forma neblina. Os gases são aquelas substâncias que normalmente estão no estado gasoso. Tá? Na temperatura de 25 graus Celsius e uma atmosfera, ele é gás. Então, por exemplo, o dióxido de carbono, o gás sulfídrico, o gás nitrogênio, tá? Gás de cozinha, né? O butano, o propano, aí, o gás de cozinha. E eu tenho ainda os vapores, que são aquelas substâncias que normalmente são líquidas. Então, vapor de ácido sulfúrico, normalmente ele é líquido, mas ele tem uma fase vapor. Vapor de água não é tóxico, né? Mas ele tem uma fase de vapor, tá? Vapor de gasolina, normalmente é líquido, mas pode ter uma fase de suspensão na atmosfera. Tá? Ainda dentro dos riscos da higiene ocupacional, já vimos os riscos físicos, os químicos, agora vamos ver os biológicos. Tá? Vou passar rapidamente porque eu tenho uma aula mais detalhada sobre o biológico já já, tá? Então, são aqueles micro-organismos indesejáveis. A gente está agora vivendo aí essa pandemia do corona, né? Do coronavírus 2, né? O SARS-CoV-2.
Ah, mas a gente tem outras coisas além dos vírus aí, por exemplo, bactérias, fungos, né, parasitas, protozoários aí, que a gente vai estar controlando na higiene ocupacional. Vamos já abrir aqui. Ok, alguma dúvida por enquanto? Alguém quer falar aí? Tá todo mundo atento? Quem chegou tarde aí, tá perdido? Tá conseguindo acompanhar? Pode falar no microfone ou ali no chat. A gente está agora com 35 participantes, né? Lembrando que hoje é dia 4 de janeiro de 2021 e essa é a nossa aula síncrona, nossa primeira aula síncrona da disciplina de segurança do trabalho, salvataggem e primeiros socorros. Tá? Deixa eu apresentar aqui outro slide agora. Lá no Google Sala de Aula, vocês vão ter o vídeo, né, de 20 minutos, 30 minutos, mais detalhado sobre cada tema desse. E vai ter uma tarefinha para cada vídeo, tá? Hoje a gente está fazendo um resumo e uma motivação para vocês assistirem aqueles vídeos e fazerem as atividades, tá? Ah, deixa eu abrir aqui. Vamos falar sobre acidente de trabalho agora. Tudo bem, vai aparecer na tela de vocês aí. Alguém me diz se já está vendo? Aula de acidente de trabalho. Estão vendo? Me digam ali no chat. Prevenção de acidentes. Na verdade, não é essa aula aqui, não. Deixa eu encerrar aqui. Botei a errada, peraí. Primeiro essa outra. Não, essa de prevenção. Primeiro, vamos explicar o que é o acidente, né? Só um momento. Acho que é essa aqui mesmo, deixa eu ver. Não é essa. Peraí. Dois acidentes de trabalho, só um pouquinho. E. Já vamos apresentar só um momento. Agora sim, me diga aí se você está vendo essa aula. Chamada Acidente do Trabalho. Ok, beleza então. O que é um acidente, tá? Um acidente é um evento súbito que vai tirar a nossa saúde, tá? Para ele ser considerado como um acidente de trabalho, né? Ele tem que estar relacionado com as minhas condições, com o meu ambiente de trabalho, ou tem umas equivalências. O acidente de trabalho aqui, por exemplo, o acidente de percurso, tá? Ok? Então, um acidente, quando ele não tem prejuízo para a nossa saúde, a gente chama ele de evento ou incidente. Então, caiu um copo no chão, não machucou ninguém, isso é um incidente. Ou um evento que tenha potencial para gerar dano à saúde, né? Quando acontece a lesão, aí a gente chama de acidente mesmo, acidente do trabalho, porque ele tem relação com o meu trabalho. Nas empresas, antigamente, a gente via muito essa placa aqui da CIPA, Comissão de Acidente de Trabalho, né, Prevenção de Acidentes de Trabalho. Estamos há 200 dias sem acidentes, nosso recorde é 360 dias, né? Tem um filme chamado Monstros S.A., que tem uma plaquinha assim, né? Estamos há 0 dias sem acidentes. Acaba de acontecer um acidente, nós estamos há tantos dias. Aí acaba o acidente, vira a plaquinha para 0 dias, né? Realmente, o que a gente quer é uma vida sem acidentes, né? E aqui no Brasil, como o nosso seguro de acidente, ele é privado, ele é estatal, desculpe, a gente tem uma lei que regulamenta esse acidente, tá? Porque a seguradora é o governo federal, tá? Representado aqui pelo INSS, Instituto Nacional de Seguridade Social. Tá? Então, isso aqui é uma caridade que se faz? Não, isso é um seguro, eu estou pagando para usar. Tá, as empresas pagam. Se você tem um empregado, você tem que pagar esse seguro do empregado.
E você vai incorporar esse dinheiro no produto da sua empresa, claro, né? A gente diz que aqui no Brasil é muito difícil ser empresário, coitado do empresário, né? Mas se o empresário gastar R$ 1 com alguma coisa, ele vai ter que botar no preço do produto. Então, o consumidor, aquele cidadão lá, aquela pessoa que usa daquele serviço ou daquele produto, vai estar pagando por isso também, né? E isso aqui é interessante para a nação. Eu tenho um seguro, porque quando a pessoa perde a sua capacidade de trabalho, o que que vai acontecer? Ela não consegue mais produzir, né? Então é bom a gente ter um dinheiro guardado para amparar essa pessoa. Porque se ela ainda tiver renda, ela continua consumindo, ela continua arrecadando dinheiro para o governo também, através dos impostos, né, que ela paga no seu consumo. Tá? Então ter aí uma legião de mendigos, de indigentes num país não é uma grande vantagem, né? A gente não vai ter desenvolvimento daquela nação se eu não tiver garantia. Um seguro aí social, né, para aquela população. É claro que esse seguro vai ter que ser financiado pela atividade econômica, lógico, né? Tá, o dinheiro não brota em árvore, o dinheiro ele sai do trabalho. Tá? Tem muita gente diz que dinheiro gera dinheiro, mas se fosse assim, nenhum empresário montaria empresa, né? Só aplicaria o dinheiro no mercado de capitais e viveria disso, né? Então, o dinheiro realmente ele vem do trabalho humano, da manufatura, né? E claro que as transações financeiras também geram ganhos, né? Tá? Porque essas transações elas também financiam essa atividade produtiva, né? Ok, então alguém pediu para entrar, só um momento. Permitir. Pronto, deixa eu botar só o link de chamada de novo para essa pessoa que entrou agora. Vou voltar aqui para a apresentação, só um momento. Onde é que eu estava? Sim, aqui no acidente de trabalho. Tá? Então, como a nossa seguradora é o governo, é o Instituto Nacional de Seguridade Social, tem que definir o que é um acidente na lei. Eu não vou ter uma apólice de seguro, como a gente faz um seguro privado. É, né? Um seguro de incêndio, um seguro do nosso automóvel. Né? Aqui é a lei. Então, a lei diz o seguinte: ó, o acidente de trabalho é aquele que ocorre no exercício do trabalho a serviço da empresa. Isso que a gente chama de acidente típico. Eu estou aqui no meu ambiente de trabalho e voa uma fagulha no meu olho. Isso é um acidente típico, tá? Ou pelo exercício desses outros trabalhadores segurados ali pelo artigo 11. Quem são esses caras? O agricultor familiar e o pescador artesanal, tá? Principalmente, acho que tem mais algum ali, algumas profissões ali, que eles também recolhem, né, o seguro de acidente de trabalho, tá? E isso vai provocar, não é qualquer acidente, né? Ele tem que provocar uma lesão corporal, um corte, uma fratura, uma queimadura, tá? Ou uma perturbação funcional, por exemplo, perturbar o meu sistema respiratório através de uma intoxicação, um abalo emocional, por exemplo, um trauma de um assalto durante o meu trabalho, né? A morte de um amigo lá que pode ter me perturbado, o assédio moral, a questão da pressão no trabalho pode me gerar uma perturbação funcional, por exemplo, uma disfunção mental aí, uma depressão, né, uma síndrome de burnout aí, que pode me incapacitar. Agora, não é qualquer coisa, tem que me incapacitar para o trabalho ou me matar, tá? Então, tem que causar ou a morte, ou a perda, ou a redução da capacidade para o trabalho. A morte sempre é permanente, né? A não ser que você volte para assombrar o técnico de segurança do trabalho, né? A morte é permanente. Mas a perda ou a redução da minha capacidade do trabalho, ela pode ser temporária. Tá? Então, pô, quebrei o braço, né? Aí eu vou, faço o tratamento lá, tal. Quando eu voltar, eu volto com a minha capacidade máxima novamente, né? Arranquei um dedo na máquina. Então, quando eu voltar para o trabalho, eu vou voltar com a redução da minha capacidade para o trabalho. Nesse caso, uma redução permanente, né, da capacidade de trabalho. Então, tem que atender esses quesitos, né? Não é qualquer coisa, né? Então, e nem sempre é uma lesão física, mesmo corporal, tá? Quebrar o dedo, furar o olho, né? Entra, por exemplo, uma pessoa armada na escola, ameaça o professor. Esse professor pode ter um trauma emocional ali e passar algum tempo com medo de dar aula, né? E vai ter que fazer, claro, uma avaliação psiquiátrica lá e tal. Mas isso é uma perturbação funcional. Mesmo que ele não leve o tiro, né? Mesmo que seja inocente. Que normalmente é, tá? Alguém vai me ameaçar com arma do nada, né? Durante uma aula. Sei lá, né? Existe doido para tudo, né? E a empresa tem que prevenir a ocorrência dessas coisas também, tá? Então, isso é previsto aqui, esse seguro é previsto nessa lei 8.213.
Quanto custa um acidente de trabalho? A gente tem dois custos aqui. Um custo direto, que é o que a gente transforma em dinheiro, tá? Por exemplo, o tempo perdido, a danificação da máquina, a perda do equipamento, a perda do material. A gente chama isso de custo direto, né? E tem também os custos indiretos, a indenização aqui do funcionário também é um custo direto, né? Multas que o Ministério do Trabalho pode aplicar aqui, o antigo Ministério do Trabalho, agora a Superintendência Federal do Trabalho. Os custos indiretos, gente, são aqueles custos associados à imagem da empresa, à perda de rendimento, à desmotivação no trabalho por conta de algum acidente, né? Então, normalmente, esses custos indiretos são até maiores do que os diretos, mas é mais difícil de eu transformar em dinheiro, de dizer, ó, custou R$ 1.000, isso, né? Os diretos eu consigo dizer, ó, custou tantos reais aqui esse acidente. Normalmente é mais barato a gente investir em prevenção, tá? Sempre é mais barato você investir em prevenção. Ó, eu coloquei um dispositivo diferencial aqui em casa, custou R$ 100, faz 10 anos que eu instalei esse aparelho. Meus filhos nunca levaram choque aqui. E esse equipamento nunca foi acionado, né? Mas eu gastei R$ 100 há 10 anos ou 12 atrás, 12 anos atrás. Mas vale a pena esse investimento? Vale, porque quanto é que vale a vida do seu filho? Muito mais do que R$ 100, né? Tomara que eu nunca precise usar esse equipamento, né? Ele nunca seja acionado, porque em paralelo à instalação disso, eu também ensinei os meninos a não se machucar, né? Com a eletricidade. Esse vídeo aqui é meio impressionante, ó, esse funcionário ele cai da escada em cima daquele lixeiro ali, tá? E aí você tem um acidente aqui, tá? E aí a gente fica pensando o que que gerou esse acidente, né? Vocês podem ver lá na tarefa, ele vai estar com o vídeo complementar. Aliás, vamos rodar ele aqui? Deixa eu achar ele aqui, né? Vamos rodar ele aqui. Só um momento. Vocês vão ficar uma noite sem dormir aí quando assistir esse filme. Quem tem mente sensível aí, fecha os olhos agora. Deixa eu achar aqui. Deixa eu parar esse compartilhamento. Deixa eu ver onde é que ele abriu. Sim, tá aqui. Tá abrindo o YouTube, só um momento. Para eu compartilhar a tela aqui. Apresentar a tela inteira. Vou botar a tela inteira aqui para vocês conseguirem ver o vídeo. Só um momento. Deixa eu abrir ele aqui. Vídeos de segurança. Acidente, queda de escada. Sim, já que eu abri esse, vou mostrar aquele da queda da laje também. Pronto, então tá aqui, ó, manutenção de rotina aqui no shopping center, né? Troca de lâmpada. Só que eles estão fazendo da maneira errada, né? Então, o funcionário se desequilibra, cai e morre. Tá? Morreu aqui. Então, o que que está errado aqui nesse acidente? Será que se ele tivesse de cinto de segurança, de capacete, né? Mas onde é que ele ia amarrar o cinto nessa escadinha aqui? O que está errado aqui é a própria escada, né? A própria maneira de fazer esse trabalho, né? Tá, deixa eu abrir o outro filme também da laje. Ó, aqui ele está quebrando uma laje. Um martelete pneumático, né? Na verdade, um martelete elétrico aqui, ó. Ele cai, né? Ele não morreu não ali, porque essa laje ficou presa aqui, tá? Ele se mexe lá embaixo. Professor, Então, licença, não deixa eu voltar aqui. apareceu. Não apareceu? Opa, peraí. Nenhum dos dois vocês conseguiram ver? Nenhum dos dois. Putz, então, peraí. Calma aí. Deixa eu apresentar melhor aqui. Sim, só um pouquinho. Agora vai, peraí. Vê agora se vocês estão conseguindo ver a minha tela. Não, ocorreu um erro, peraí. Tentar de novo, peraí. Apresentar uma tela inteira.
Tela. Agora vai. Estão vendo agora a minha tela? Agora acho que vai. Estão vendo? Alguém fala aí para mim, está vendo? Sim. Pronto. Então, olha só, isso é uma troca de luminária, né? No lâmpada, num shopping. Aqui, 6 metros de altura, 5, 6 metros de altura. Que é a altura de dois pés direitos, né? No shopping, na área de vendas. E o amigo cai em cima da lixeira e morre. Ah, isso não é vídeo simulado, não. Isso é coisa filmada mesmo por câmera circuito de TV interna, né? Tão triste, né? Você sair de casa para ganhar a sua vida e morrer, né? E esse outro aqui do martelete é uma ponta de laje pré-moldada que está sendo cortada para rompedor. Se mexeu lá embaixo, viu? Não morreu não, mas poderia ter morrido se essa laje caísse na cabeça dele. Isso aqui pesa uma tonelada. Deu para ver, né? Conseguiram ver agora, gente, os dois? Deu, né? Vou continuar aqui o slide. Pronto, agora vamos fazer o nosso intervalo. Na verdade, não vou nem projetar o slide, não. Vamos fazer o nosso intervalo, gente. 15 minutinhos aí para vocês beberem uma aguinha. Parar a gravação aqui e a gente volta daqui a pouco, tá? Então, se faz aqui a análise do acidente de trabalho. E é claro que ninguém quer se acidentar, mas a gente tem que determinar as causas aqui. Para que isso? Para evitar um outro acidente. Essa causa pode ser um ato humano, um fator humano, né? Um descuido, uma também negligência, né? Mas normalmente, gente, é condição mesmo do ambiente de trabalho. Uma falha de algum sistema, uma falha de um procedimento. 90% é um procedimento errado de trabalho. Tá? E nem sempre isso é erro humano do operador, né? Pode ser erro humano de quem projetou aquele trabalho daquele jeito. Tá? Então, o objetivo aqui é a gente melhorar o ambiente de trabalho para que não ocorra outro acidente. E aí se registra essa análise de acidente, com as causas, né? A parte do corpo atingida e tal. E se gera um relatório para melhorar o ambiente de trabalho. Aqui tem um exemplo, né, do funcionário que desce essa escada aqui na piscina para ir até a casa de bombas, e quando ele retorna, né, está de chinela havaiana, chinela de borracha, quando ele retorna, a chinela rompe ali a tira da chinela, ele cai e quebra o braço, né? Então, isso é um acidente de trabalho. A gente pode entrevistar o chefe dele, entrevistar o próprio acidentado, o colega de trabalho, né? E aí, como é que a gente resolveria para nunca mais ocorrer um acidente desse, né? Todo mundo pensa logo em colocar um sapato, um calçado de segurança, já que ele rompeu a chinela, né? Mas a solução aqui está em evitar que ele suba essa escada. Então, por que ele teve que descer num subsolo para encher um balde de água, né? Um balde aqui, nesse caso, que pesa 20 quilos de água. Se ele poderia encher esse balde lá em cima, numa torneira próxima da piscina, né? Então, muitas vezes eu posso modificar o processo de trabalho e evitar um outro acidente. Tá, mas aí tem que fazer a análise do acidente, claro. Vou avançar, deixa eu parar essa apresentação. Vamos ver a prevenção de acidentes agora. Vamos lá, deixa eu achar aqui. Essa. Não. Tentar outra agora, só um pouquinho. Janela. Tá dando um erro aqui para compartilhar, só um pouquinho. Vamos lá, se vocês enxergam essa minha tela. Então, como é que eu vou estar prevenindo esses acidentes de trabalho?
Deixa aparecer o compartilhamento. A gente vai ver algumas situações aqui, tá? Com máquinas, equipamentos, acidente elétrico e acidente com trabalho em altura. Tá? No caso aqui do técnico de recursos pesqueiros, a gente tem muita coisa de máquina, tá? E algumas dessas máquinas são também elétricas. Vamos tratar dessas três coisas: acidente com máquina e equipamento, acidente em altura e acidente elétrico. Então, imagine esse ambiente aqui que você está vendo, ó, quantos riscos de acidente a gente tem ali. Ó. Tem um cara correndo, tem ali uma serra sem proteção, tem um amigo soldando lá sem protetor facial, tem engrenagens expostas, tem um colega lá limpando a vidraça com a escada apoiada no vidro, tem um amigo fumando lá junto das bombonas de líquido inflamável, muita ferramenta no chão, poça d'água, né? O extintor obstruído. A sala de descanso ali em cima não tem isolamento acústico, não tem guarda-corpo, a pessoa pode cair dali também se acidentar, né? Então, várias situações de risco que a gente tem que evitar antes que aconteça o acidente, né? No caso do trabalho em altura, qualquer altura acima de 2 metros é considerado trabalho de risco, tá? Então, a gente tem que dar uma capacitação de 8 horas aqui, de acordo com a norma NR, né? Norma regulamentadora, número 35, tem uma norma só para isso, para segurança em altura. Tem que dar um treinamento de 8 horas com aquelas situações de trabalho, os equipamentos de segurança que a pessoa tem que usar e o procedimento seguro de trabalho. Tá? Ele tem que ter um cinturão, a gente chama de cinturão paraquedista, e ele tem que estar conectado, claro, num ponto de ancoragem, para o caso dele cair, ficar suspenso pelo cinturão, né? E eu tenho que usar plataformas de trabalho adequadas, né, que evitem a minha queda e que permitam a ancoragem do meu cinto. Imagine isso aqui, esse é um moinho de sal. Macau é um produtor importante de sal, né? Isso aqui é da empresa Diamante Branco. Então a gente vê aqui em cima a plataforma de trabalho, lá em cima, deixa eu passar o meu mouse aqui, guarda-corpo, né, a pessoa está subindo ali. Então, tem um trabalho em altura, né? Alguém vai ter que entrar aqui para fazer manutenção, né? Desse moinho, né? Além do que, tem umas coisas que a foto não mostra aí, que é o caso do ruído, né? Que a gente ainda vai tratar, né? O ruído não tem a ver com acidente, mas tem a ver com doença do trabalho. Então, tem que ter um ponto de ancoragem. Se a minha estrutura é rígida, eu posso me ancorar na própria estrutura, né? Se não, eu tenho que achar um ponto onde eu possa ancorar o meu cinto. Tá, então, esse aqui é o cinturão Y, que a gente chama, cinturão bicho preguiça. Não sei se vocês já observaram que o bicho preguiça ele tem que segurar uma mão, ele leva a outra mão, segura a outra mão, aí ele solta essa, né? Então, só solta uma mão quando a outra mão está bem segura. É esse cinturão Y aqui, esse talabarte, né? Esse conector em formato Y. Então, prendo um, subo, prendo o outro, aí eu solto o primeiro, prendo mais em cima. Então, sempre estou ancorado por pelo menos um ponto, né? E, claro, isso aqui a gente chama de talabarte. Ele tem que estar preso no meu cinturão, né? Nesse aqui, ó, ou preso na fivela do meu peito ou nas costas. Nesse caso aqui só tem a fivela das costas, tá? Esse tipo de cinto aqui. Essas argolas laterais servem para eu fixar ferramentas e também para eu usar um talabarte de posicionamento, para eu poder, por exemplo, envolver o poste, envolver a máquina onde eu vou dar manutenção. Imagine um colega que vai dar manutenção naquelas torres de telefonia, né? Então, além dele ter o cinturão, o talabarte para se deslocar na vertical, ele tem que também se ancorar lá, porque ele vai ter que liberar suas mãos para poder fazer as atividades lá. Os trabalhos em eletricidade, a gente tem que lembrar que se passar corrente elétrica no meu coração, eu morro, né? Então, tem que ter um trabalhador qualificado, ele tem que ser eletricista para trabalhar com eletricidade. Além de ter essa qualificação, ele tem que também fazer um curso de segurança em eletricidade. É um curso de 40 horas previsto aí nessa norma NR10, norma regulamentadora número 10. Ah, e aí vai aprender os cuidados com segurança no risco elétrico, né? E sempre se tem que travar o circuito. Preferencialmente a gente trabalha com um circuito sem energia, né? Trava o circuito, desliga e trava. E tem que evitar que alguém vá lá e ligue novamente aquele dispositivo e mate eletrocutado, né? Essa situação aqui, ó, tô mexendo, aí vai um papangu lá e resolve ligar, né, para ver por que que alguém desligou, e aí mata o eletricista, né? Então a gente tem que ter um travamento, a gente pode travar o próprio painel com cadeado mesmo, no momento da manutenção, você desliga e trava o painel, ou você pode travar somente aquele disjuntor que você está operando.
com esse dispositivo aqui, ó. Você prende, desliga o disjuntor, prende esse dispositivo e bota um cadeado nesse dispositivo. Claro que quem tem a chave desse cadeado é o eletricista. Ao terminar o serviço, ele vem até aqui e tira o cadeado. Se eu tenho mais de um eletricista trabalhando na rede, a gente usa mais de um cadeado. Cada eletricista tem o seu cadeado. Usa esse porta-cadeado aqui e cada eletricista põe o seu cadeado ali. Só vai poder soltar a trava quando o último eletricista tirar o último cadeado, para garantir que não tem ninguém na rede, né? Trabalhando na rede. E por fim, o trabalho em máquinas, a gente tem que ter também um trabalhador qualificado, ele tem que ser treinado para operar aquela máquina. A carga horária desse treinamento depende da complexidade da máquina. Uma coisa é você ensinar a pessoa a usar uma furadeira, outra coisa é ensinar ele a operar uma empilhadeira, um guindaste, pilotar um helicóptero. Depende do tipo de máquina e de equipamento, tá? Então, quem vai definir aqui a carga horária desse treinamento, ao contrário lá da NR10, que é 40 horas, da NR35, lá de trabalho em altura, que é 8 horas, essa carga horária aqui, o engenheiro habilitado, profissional legalmente habilitado aqui, que é o engenheiro mecânico, ele vai dizer: não, esse tipo de treinamento aqui é 2 horas. Aprender a usar uma furadeira, eu ensino em 2 horas, né? Para aprender a usar um torno mecânico, aí eu preciso de 90 horas de treinamento. Para ser operador de caldeira, precisa de tantas horas, né? Então, depende da complexidade do equipamento. E aqui é diferente, você tem que ter o curso de operador de máquina já com as regras de segurança. É diferente do de eletricidade, que você vai aprender a ser eletricista e depois você faz o curso de segurança em eletricidade. Aqui são as duas coisas, tá? A operação da máquina e a segurança na operação. Para manutenção, a gente tem que fazer um travamento elétrico e mecânico para ninguém ir lá acionar a máquina enquanto eu estiver fazendo manutenção. Não se faz manutenção com a máquina em funcionamento, né? E eu tenho que as máquinas têm que ter aterramento elétrico para a segurança elétrica do operador, né? E também as superfícies de trabalho em torno dessas máquinas, né, elas têm que ser antiderrapantes e não pode ter saliência, né? Nem reentrância, coisa de ter um piso plano, tá? Não tem coisa para eu estar tropeçando, virando pele próximo das máquinas. E toda a transmissão de força, engrenagem, corrente, correia, todas elas têm que ser enclausuradas. A pessoa não pode ter acesso de botar a mão, botar o pé ali, botar a cabeça, porque as transmissões de força são potenciais geradores mesmo de lesão grave, né? No caso de uma embarcação, vocês vão ter ali, por exemplo, o eixo que vai transmitir o torque do motor para o hélice, né? Uma junta ali, uma cruzeta que vai poder mudar o ângulo de um eixo. Então, essas transmissões têm que ser fechadas. No caso de embarcação, a gente faz até de madeira ou de aço, né? Uma proteção disso, né? Correntes, correias, que está o motor, né? Motor a diesel aqui de embarcações de menor porte. Esse motor, né? De embarcação de pequeno porte. Então, esse volante aqui, essas caixas de transmissão ali de marcha, tem que ser enclausurada. As partes quentes da máquina também tem que ser protegidas. E eu ainda tenho na manutenção de máquinas aqui a questão das ferramentas, né? Então, tem que ter proteção contra a queda dessas ferramentas, a afiação tem que estar perfeita, porque uma faca que corta mal, ela pode provocar um acidente até maior, porque eu tenho que fazer mais força para fazer o corte. O transporte dessas ferramentas sempre embainhadas ou em caixas rígidas. Tá? Tem que cuidar aqui com projeção de materiais, de fagulhas, de a própria quebra de algum disco de corte. Tá? Isso aqui é a propaganda da mala de ferramentas, ferramentas aí desse fabricante, mas aqui está errado, né? Não posso ter nenhuma ponta para fora da mala. Todas essas ferramentas têm que ser embainhadas, né? Não posso ter lâminas nem pontas se projetando para fora de superfícies, né? Isso causa acidente no transporte. Então, é melhor assim, uma caixa rígida, né? Onde eu consiga transportar tudo fechado, com cadeado também, por exemplo, caso de um acidente, isso aí não sair rolando, jogando essas peças nas pessoas. Se é uma bancada onde eu tenho de trabalho, né, onde eu tenho um trabalho de rotina, eu tenho organização, né, um lugar para cada coisa em seu lugar. É bom até pintar na parede o formato da ferramenta para a gente saber que aquele ali é o lugar daquela ferramenta. Para ferramentas de corte, a bainha, sempre transportar embainhado, aqui um serrote de corte.
E, claro, para prevenção de acidente é importante o uso do EPI, né, o óculos de segurança, o respirador, o protetor facial, a luva, contra escoriações, contra corte, né? E ele vai ser especificado, como a gente já falou, no programa de proteção de riscos ambientais. Tá? Tem que adequar o uso, correta guarda e conservação. Então, tem vários EPIs. Durante a nossa disciplina aqui, a gente vai estudar vários desses, né? Como é que a gente sabe qual é o certo para cada trabalho. São os pés, essa luva aí de malha de aço, se usa muito no processamento de pescado, né? Você põe na mão que não tá a faca, né? E você consegue cortar o peixe sem cortar a sua mão. Ok, então, prevenção de acidentes. Deixa eu voltar aqui. Tomar uma aguinha aqui, passar para o próximo slide. 3h29 agora, né? Temos mais 15 minutinhos. Vou ver aqui. Tem mais dois temas para ver, a questão do risco biológico e a ergonomia. Lembrando, né, que esses temas eu vou ter uma aula gravada para cada um deles durante a semana, vocês vão resolvendo, tá? Vamos ver o risco biológico agora? Tá cansativo, né? O risco biológico vai interessar bastante para vocês agora por conta da pandemia, mas eu tenho que me preocupar também com a segurança alimentar, né? Deixa eu configurar essa apresentação aqui. Só um momento. Estão vendo aí? Deixa eu melhorar o tamanho da tela. Dá para ver, né? Alguém fala no chat aí? Estão conseguindo, né? Ver aqui o risco biológico. Beleza. Então, olha, aqui eu tenho duas preocupações, tá? A segurança do alimento, por exemplo, vocês estão produzindo camarão, vocês estão produzindo filé de tilápia, vocês estão produzindo moluscos marinhos, aí ostra, né? Eu não posso contaminar o alimento, senão vou perder o meu cliente, né? Posso até perder a minha licença, meu alvará sanitário de produção, né? E outra preocupação é a contaminação do trabalhador. Né, que está executando, está trabalhando nesse ambiente onde possa ter um risco biológico e se contaminar. É claro, agora na pandemia, a gente tem que trazer esse conhecimento também para o público, não só para o ambiente de trabalho, mas para a nossa segurança mesmo de cidadão. Tá? Então, está aqui o símbolo da biossegurança. Tá? Normalmente, a gente usa ele preto sobre fundo branco, quando eu quero simbolizar um ambiente, um reservatório que tem risco biológico, né? Um local onde eu preciso de medidas de biossegurança, uso esse símbolo aí, ele é padronizado pela norma e tem as dimensões padronizadas. Né? Aqui no Brasil, a gente cita o risco biológico na norma número 1, lembrando que a gente tem 37 normas de segurança. A norma número 1 diz que o empregador tem que prover condições seguras de trabalho. A norma número 9 diz que toda empresa tem que ter um programa de prevenção de riscos ambientais, que agora está sendo substituído por outro programa, chamado Programa de Gerenciamento de Risco, também previsto lá na norma número 1, NR1. Também a norma da insalubridade, essa norma não serve para proteger as pessoas, ela serve só para pagar um adicional de insalubridade para quem está exposto a algumas situações de risco biológico, normalmente o trabalho em hospitais, anexo 14. Essa norma 32 aqui, sim, a segurança e saúde do trabalho para os serviços de saúde, os hospitais, as clínicas, né, laboratórios. Então, tem uma série de coisas aqui de proteção. A RDC 306 foi substituída agora por outra recentemente, que é o lixo hospitalar. E essa daqui, as edificações hospitalares. RDC, resolução da diretoria colegiada, né, da Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Tá? Então, essas resoluções aí dizem como aprovar, por exemplo, lá uma prédio onde vai ser construído um hospital. Como construir esse prédio para ser aprovado? Ó, para restaurantes, ó, também para manipuladores de alimentos. Então, tem várias resoluções aí da Anvisa. E a gente tem a Lei de Biossegurança brasileira, que ela não cuida exatamente de risco biológico do trabalhador, mas ela fala de clonagem humana, que é proibida no Brasil.
fala de transgênicos, fala também das pesquisas com células-tronco. Ela proíbe a célula-tronco embrionária no Brasil, embrionária humana, né? Pesquisa de células-tronco, e fala aí dessas questões da bioética, né? A Lei 11.105 de biossegurança. Tá, então, saúde do trabalhador mesmo, com risco biológico, estão aqui nas normas regulamentadoras, NRs ali, e também nas resoluções da diretoria colegiada da Anvisa. Trouxe aqui alguns temas de interesse, né? A questão da bioética, do surto. Vamos falar um pouquinho de cada um. O que é ética, né? Muita gente pensa que ética é só não falar mal dos outros, né? Vocês já pensam diferente, que vocês tiveram aula de filosofia, né? Acho que com o professor Alfredo, e já estudaram muito essa questão, né? O que eu posso ou não fazer, o que é moralmente aceito pelo ser humano, nesse caso aqui relacionado à pesquisa com organismos vivos, né? Por exemplo, será que é ético a questão aí da clonagem humana, né? De eu desenvolver uma arma biológica para extermínio em massa. Então, as questões da bioética. No Brasil, a gente tem a lei de biossegurança e também os códigos de ética profissional, por exemplo, das profissões aí da área da saúde, né? Trata muito aí da bioética. Surto, endemia, epidemia e pandemia, vai nessa sequência, né? O evento começa com um evento sentinela, que é o paciente zero. E aí eu tenho um pequeno surto. Aliás, todo surto é pequeno, né? Eu tenho um surto, que é uma contaminação regional. Se isso se estende para um país, a gente chama de epidemia. Quando essa epidemia é controlada, mas eu não eliminei a doença, e eu sempre vou ter ali aquele patógeno, a gente chama isso de endemia. Por exemplo, a dengue é endêmica no Brasil, a AIDS é endêmica no Brasil, né? E se ataca mais de 3 países, aí sim a gente chama de pandemia ou epidemia global. É o caso aí do coronavírus aí, né? Falar um pouquinho também de melhoria genética convencional, o que que seria isso, né? Tem a ver com a bioética, né? O ser humano faz muito isso, a gente tem os cultivares, vegetais e animais, né? Por exemplo, a criação aí de galinha, de peixe, como estuda aqui no Recurso Pesqueiro, né? Então, eu achar aquele indivíduo que tem uma característica que eu preciso e tirar descendentes dele. Isso é uma melhoria genética convencional. A gente vai selecionando os melhores indivíduos para aquela nossa condição climática, aquela nossa condição de alimentação. E vou demorar ao longo dos anos, às vezes muitos anos, né? Demora aí mais de 20 anos para a gente desenvolver uma variedade, de maneira convencional, né? E existe a transgenia. O que que é isso? É a melhoria genética não convencional. É você mudar o DNA. Você botar lá na soja um DNA, por exemplo, de bactéria, ou um DNA de capim, que vai resistir a um agrotóxico, ou botar lá no milho um DNA de uma bactéria que vai matar o inseto. Então, isso é uma modificação da genética, né? Do DNA daquela espécie, né? E aí eu consigo muito mais rapidamente, né? Que é a convencional. Eu tenho que cuidar com a segurança alimentar, não só da contaminação do alimento por micro-organismo, mas de eu preservar o próprio alimento, né? Então, imagine uma praga que pode erradicar o milho do mundo, né? Alguma desgraça aí, alguma planta que vai competir com o trigo e exterminar o trigo no mundo, né? Então, a segurança alimentar é eu ter alimento em quantidade necessária, suficiente, né, para suprir consumo das pessoas, né? Temos também as zoonoses aqui, que são as doenças animais que podem contaminar o ser humano. Algumas zoonoses aí, como a verminose, por exemplo, a carne do porco aí, afeta o animal e também afeta o ser humano. E por fim, aqui não interessa muito para o técnico de recurso pesqueiro, mas a infecção hospitalar, que tem a ver com aquelas bactérias e vírus que no ambiente hospitalar podem favorecer lá a morte das pessoas, né, que já estão também debilitadas, né? E, claro, o risco biológico ocupacional no ambiente de trabalho onde eu tenho risco biológico. Então, dentre esses patógenos, né, que provocam as doenças aí,
A gente tem fungos, vírus, bactérias, protozoários, os parasitas, que podem ser também fungos, vírus, bactérias e protozoários, né? Que tem essa relação de extrair a energia do seu hospedeiro, a gente chama de parasita. O vírus é um parasita, né? Os prions são moléculas de proteína que se comportam como micro-organismos também. As toxinas geradas por seres vivos, e principalmente aqui as bactérias. E as culturas de células também são consideradas aqui patógenos, riscos biológicos. Tá? Então, aqui tem alguns detalhes do fungo. A gente detalha melhor isso na aula, só na aula gravada, né? Tem um exemplo aqui de fungo. Fungo aquático, Citrodimiocetes. Os vírus são formas de vida mortas, né? O vírus só tem atividade biológica quando ele está no interior de outra célula. Tá? E alguns vírus ainda assumem o formato cristalino, né? E que podem perdurar fora de uma célula com potencial de vida durante muito tempo. Alguns morrem rapidamente, como é o vírus da AIDS, o vírus coronavírus, aí ele morre. Não tão rapidamente, mas em alguns dias ele morre fora do corpo humano. Ah, então, dengue, AIDS, hepatite, a gripe também, e agora o Covid-19, que não é gripe, né? Covid-19, tá? E alguns vírus são transportados por insetos, a gente chama de arbovírus. O vírus da dengue, por exemplo, é transportado por insetos. Esse aqui é o da AIDS, aqui é o da hepatite, hepatite C, aqui é o da hepatite B, esse é o vírus Ebola, causa febre hemorrágica, né? Que é o controle do Ebola lá na África. O vírus Lassa aqui, que é um vírus também de febre hemorrágica. O crimeia do Congo também, febre hemorrágica. Esse aqui da gripe suína. Nem botei aqui o do Covid-19, porque vocês já estão vendo ele na televisão todo dia. Né? Esse aqui, o Lyssavírus, aqui é o vírus da raiva. Aqui as bactérias também. As bactérias podem ser em formato de vibrião, de bacilo, de espirulos ou de coco. Muito famoso aqui, o Staphylococcus aureus. Bacillus anthracis, vibrião cholerae. Pode provocar diarreia, cólera, infecções pulmonares. Então, está aqui o Staphylococcus aureus, vibrião cholerae, também provoca uma diarreia violenta aqui, uma hemorragia. Esse aqui da infecção urinária, a rickettsia. A rickettsia é uma bactéria, tá? Da febre maculosa. A bactéria da peste aqui, da peste negra, a peste bubônica, Yersinia pestis. O antrax, aqui no Brasil a gente chama de carbúnculo, contamina os alimentos também, sabe? Ele está presente aí nas fezes do rato silvestre. E alguns parasitas aqui, verminose, cisticercose, né? O clássico aqui é esse aqui da sarna, né? O Sarcoptes scabei. Esse aqui da doença de Chagas, o Trypanosoma cruzi, da malária. Ó, esse da malária é transmitido por um artrópode, né? Um inseto, uma muriçoca, um tipo de muriçoca. Esse não, esse aqui da malária. Esse aqui é o barbeiro, né? Transmitido pelo barbeiro. Aqui a malária. Também aqui a leishmaniose. E esse é o berne da mosca, né? A mosca põe os ovos em algum ferimento, morde a gente e põe os ovos. E esse é o prion, o mais famoso deles é esse da vaca louca. É uma molécula de proteína que, quando invade o nosso organismo, se comporta como um micro-organismo patogênico. Nesse caso aqui, da lesão cerebral, né? E aquela síndrome aí da vaca louca. A zoonose a gente já falou, né? Mas aqui, por exemplo, o mormo, aqui, doença animal, pode contaminar o ser humano. E esse livro recomendo aqui, é um livro sobre biossegurança em laboratórios. Né? Algumas definições: ó, o patógeno é esse micro-organismo que causa doença. Eu posso ter um hospedeiro, que é um ser vivo
que consegue conviver tempo suficiente com esse patógeno para poder propagar a doença, né? Esse patógeno pode estar também em um reservatório, que é um local morto, como uma casa de lixo, um esgoto. E eu posso ter o vetor, que vai levar do reservatório do hospedeiro até o próximo infectado. No caso aí da dengue, o vetor é o Aedes aegypti, né? Mas o vetor pode ser o próprio ser humano, né? Eu estou aqui com coronavírus, limpo meu nariz aqui, depois seguro no corrimão, e você segura lá naquele corrimão, leva a mão no seu nariz e se contamina, né? Tá, então, eu posso transportar, apertar sua mão com a minha mão contaminada e eu mesmo ser o vetor, né? O próprio hospedeiro ser vetor. A virulência é a capacidade de persistência e propagação. Por exemplo, o coronavírus é muito mais virulento do que a AIDS, mas o sarampo é mais virulento do que o coronavírus. Ah, por que a gente não está preocupado com o sarampo? Porque o sarampo tem vacina, tem controle, né? Corona ainda não. A viremia é a quantidade do vírus no sangue do infectado. No caso da AIDS, aí, a gente sempre faz o tratamento para baixar o nível de vírus, a quantidade de vírus no sangue, para a pessoa não desenvolver a doença, ela conseguir conviver ali com aquele vírus sem desenvolver a imunodeficiência, né? A viremia. Carga viral é a quantidade suficiente para contaminar alguém. Quanto menor for essa carga viral, mais virulento é aquele micro-organismo. Tá? Então, no caso aí da o corona, ele é muito virulento porque ele tem uma carga viral baixa, né? Uma pequena gotícula consegue lhe contaminar. Tá? Cuide aqui que às vezes na imprensa estão confundindo essa questão da carga viral com a viremia, né? Ah, esse paciente está com a carga viral alta. Não, ele está com a viremia alta. Carga viral é a quantidade que eu preciso para propagar. É claro que quem tem a viremia alta vai poder expelir maior quantidade de vírus, né? Então também vai expelir uma carga viral mais alta. A vacina seria eu provocar, né? A gente está discutindo muita vacina agora, né? Seria eu estimular o teu organismo para ele produzir o um anticorpo, né? Não só uma resposta imune, uma memória imune, mas o anticorpo já está no seu organismo para ele responder no momento certo ali, você conseguir fabricar uma quantidade grande desses anticorpos no momento da infecção. Vacina vem de vaca, né? Vaccinai. E o antibiótico, o primeiro foi esse amigo aqui, o Alexander Fleming, né? Que desenvolveu o primeiro antibiótico, que é a penicilina. Então, vacina vem de vaca, porque a primeira vacina foi contra a varíola bovina, e do latim vaccinai. Ah, se pegou o vírus enfraquecido lá da varíola e se produziu, e há pouco tempo a gente conseguiu erradicar a varíola do mundo, né? Uma das poucas doenças que a gente erradicou por vacina, né? A varíola, a paralisia infantil também. O sarampo quase conseguimos, agora está retornando. É isso. Gente, vamos encerrar, né? Por hoje é isso. Então entrem lá no ambiente lá do Google Sala de Aula, vamos resolvendo as atividades, tá? Se tiver dificuldade, vocês vão me chamando no grupo do WhatsApp. E essa semana vamos ter aí seis atividades, tá? Vocês fazendo. Cada atividade vale duas presenças. Essa aula de hoje também vale duas presenças. Não sei se todo mundo assinou a frequência, ou quem não assinou, tá aí no chat. Ok, vamos encerrar então, são 15h47 agora, deu os nossos 40, outros 45 minutos. Alguém quer comentar alguma coisa? Muito obrigado aí, se dediquem, viu? Não deixe acumular demais as matérias aí, as tarefas. Estou muito feliz aí de estar com vocês nessa empreitada. Valeu, tchau, tchau.